Oi gente, tudo bem? Eu sou a Dani, sejam bem-vindos ao canal, ou bem-vindos de volta ao canal e ao segundo dia de Vlogmas. Hoje eu conto pra vocês algumas dicas de livros pra quem tem uma alma aventureira e gosta de sair por aí viajando, desbravando o mundo e até mesmo o nosso Brasilzão. Vamos lá? Lugares para conhecer antes de morrer é focado em passeios turísticos, eventos gastronômicos e festivais. Então aqui a gente vai ter muitas dicas de praias famosas, ruas famosas, museus, centros artísticos, lugares especiais para comer e beber. É sensacional! Esse livro também tem sugestões de transporte que o turista pode pegar na cidade que pretende ir e também locais onde ele pode se hospedar que ficam mais próximos dos locais que ele quer conhecer. Esse livro é todo em preto e branco, inclusive as fotos, mas a gente consegue ver nitidamente todos os locais, todas as informações. E tem até ponto de referência, então se o turista se hospeda em algum hotel e quer saber onde chegar a tal lugar, tem vários pontos de referência para o turista poder se localizar com mais facilidade. E um ponto positivo para esse livro é que ele é super leve e a gente consegue levar na mochila, na mão. É muito fácil de manusear, vem com um índice no final do livro para que o turista consiga ver exatamente o que ele procura com mais facilidade. Sério, gente, esse livro é sensacional. Então, se vocês têm aquele bichinho que pica vocês de vez em quando da curiosidade, da viagem, para conhecer o mundo afora, esse livro é perfeito para levar durante as viagens e poder ter mais ou menos uma noção do local onde vocês vão ir. A próxima dica é o livro Mil e Uma Maravilhas Naturais para Ver Antes de Morrer. E aqui nesse livro vai ser focado muito mais em rochas, montanhas, árvores específicas, ilhas, todas as maravilhas naturais. Tem até vulcão. E eles são lindos. As fotos são maravilhosas. Nesse livro vai ter uma história breve do local. Então o turista consegue ver exatamente o que ele precisa ver, vai conseguir ler com muita clareza, porque os textos são bem curtinhos, mas são muito, muito interessantes. As fotos são coloridas de tirar o fôlego e o livro foi feito em parceria com a Unesco. Então o material é de muita qualidade. E as folhas são do tipo de revista, sabe aquele material que é brilhoso, que a gente escreve e a caneta meio que escorrega? Pois é, mas a qualidade desse livro é sensacional. As fotos, gente, sério, é uma foto mais linda que a outra. Ele é um pouquinho mais pesadinho, como vocês podem ver, eu tô com um pouquinho de dificuldade para segurar o livro, mas é belíssimo e é um adicional na estante muito interessante. Esse livro aqui é que eu uso para tirar algumas fotos que eu vou deixar passando aqui na tela para vocês, de alguns locais que eu pretendo conhecer um dia quando eu tiver uma grana. Mas, sério, gente, esse livro é perfeito. Então, se vocês querem conhecer maravilhas naturais, super recomendo Mil e Uma Maravilhas Naturais para conhecer antes de morrer. E se vocês achavam que eu não ia falar de romance nesse vídeo, vocês se enganaram. Tem romance sim. Esse aqui é a duologia Entre o Agora e o Nunca, da autora J.A. Redmersky, que foi publicado pela Suma. E, gente, essa duologia é sensacional. Aqui tem um romance, que é uma menina que tem um acontecimento na vida dela. Ela se estressa, decide largar tudo, embarca num ônibus rumo ao nada. E é nesse ônibus que ela acaba encontrando um cara que está numa situação um pouco parecida com a dela. Os dois têm um amor pela música, acabam se unindo, formam meio que um casal muito interessante. E eles vão descobrindo coisas um do outro ao longo da narrativa. E nesse livro aqui, eles viajam por vários locais. E um deles que tem muitas, muitas qualidades nesse local, que eu fiquei muito interessada por conhecer, é Nova Orleans, New Orleans, nos Estados Unidos. Eles vão cantando de bar em bar, então a gente tem noção de como é a vida noturna em New Orleans, os bares, os festivais maravilhosos que tem. Tem o romance, ele é um romance New Adult, mas tem muito pé na estrada. Então, se vocês curtem road trip, né, esse pé na estrada, as viagens de carro, vocês vão se encantar por essa duologia. E aí, gostaram das dicas de hoje? Eu espero que vocês tenham gostado. Separei esses livros com muito carinho para vocês. Se forem comprar alguns desses livros, utilizem o meu link da Amazon, que vai ficar aqui no box de informações para vocês darem uma conferida. Também se inscrevam no canal caso ainda não sejam inscritos. Deixem um like, deixem um comentário, ativem o sininho de notificações, porque assim cada vez que eu postar um vídeo, vocês recebem uma notícia do YouTube avisando que tem vídeo novo no canal. Espero muito que vocês tenham gostado do conteúdo de hoje e espero que voltem amanhã para ver mais um vídeo do Vlogmas. Um super beijo, tchau!